Só que ele é o brilho até agora. Bora, bora, tá tudo a dormir, caralho. E o meu avô? E o meu avô? Fuma ventil! Mata esse gajo no drill! E o meu avô? Fuma ventil! Mata esse gajo no drill! 3, 2, 1! A tua camisola é da NASA, sabes que o meu flow é de outro mundo. Tu vais ouvir ali tu a rimar, tu até viras de fundo. Sabes que agora já te vou bater, sabes que agora eu estou na ativa. Sabes como é que o Lito agarra com a tua vida? Como eu tô tipo Michael Jackson, mano, eu tô vivendo só o thriller. Cê sabe, passa o tempo, passa, cê sabe, mano, sou faltando nos kits. Fica tranquilo que eu chego, mano, pra poder te matar. Isso é questão, mano, de viver a vida e de querer interpretar você, seu... Em 3, 2, 1. Sabes, mano, que eu sou o Lito. Tenho certeza, já o de causador. Olha, mano, põe esses calções. Essa merda até pareces pescador. Mano, puta que pariu. Sabes que agora já estou na ativa. Por isso, mesmo o Lito rima. Sabes, mano, é sempre com a cabeça erguida. Já assistiu o filme da Barbie? Mano, vai tomar no seu cu. Você quer pagar de louco, meu parceiro? Você tá parecendo até o Majin Buu. Só que, mano, eu sou o Goku. Se prepara que eu vou te falar. Então, meu parceiro, você segura. Toma aqui meu Kamehameha. Rimas em 3, 2, 1. Mano, é verdade, ouvi-te até a falar de Goku. Então tu toma esta agora, enfia-o no teu cu, mano. Que pariu, tu nem estás a entender. Por isso o Lito já faz o flow agora, ele já vai te bater. Isso é questão de tempo, meu parceiro. Você, mano, ainda vai ficar velho. Questão, mano, do urologista, camarada, mano, é no critério. Você sabe bati ou no amarelo? Segura, eu te passo a visão. Isso é a questão de diferença, por isso eu não faço divisão. Tempo! Vamos para cima para o Lito. Malta, atenção! Vamos para cima para o Lito, por favor. Vamos para cima para o meu jovem aqui. Ok. Vamos para cima para o Vitinho. Ok, pronto, está certo. Vitinho, leva o primeiro rato, onde vai? Volta! Onde vai? Volta! Na Medicare, mano, eu peguei, foi um atestado pra poder ir no pro trabalho e vim aqui, mano, e te dar uns... Ia falar, meu Deus, até perdi. Sabe, camarada, eu gastei, você sabe, vai repercutir. Sabes que o Lito já vai rimar, buscaste o atestado, isto tá normal. É normal tu ires buscar um atestado, porque hoje eu causo o teu final. Causo o teu final, sabes que agora não estás a entender, tá normal. Porque eu vou-te bater tanto, mano, tu vais é parar hoje ao hospital. Bater, porque você não usa diplomacia, porque você não usa o conhecimento. Eu falo pra você, eu tô olhando pra sua cara, eu vejo, mano, que você não tem argumento. Fica, mano, você tem um sustento e eu aposto que é da sua mãe. Por isso passa que o tempo passa, você sabe, mano, que você é meu fã. Tenho o sustento da minha mãe, yeah. Sabes, verso dá trabalho. É normal, tenho o sustento da minha mãe, porque eu ainda não trabalho. Mano, mas eu ainda não trabalho. Agora este é o receio. Eu também tentei olhar para a tua cara, mas não consigo, porque tu és merda feio. Ou seja, parceiro, realmente, você tem até estatura. Mas questão que ser meu parceiro não vire as vivenciar de rua. Eu, meu parceiro, que pago minhas contas e tô andando, mano, com meu carro. Por isso, mano, que eu falo pra você que minha rima truta, eu sou bem mais caro. Ei, mano, tu andas de carro. Ei, sabes que eu já contigo. Continua. Ei, mano, tu andas de carro e me desastre para não andar na rua. Por isso que eu já faço o improvisado. Aposto que conduzes bem da mal. Um dia ainda vou ser atropelado. Barra. Terceiro!
Começa a ver o jogo aqui. Vamos puxar a grito desta vez. Manda barril, mata esse gajo no rio, mata esse gajo no rio. Manda barril, mata esse cara no rio, mata esse cara no rio. Mas ele, caralho, já na roda aqui, camarada, cê tá com Ibiza cru. Tem o mano lobo enquanto, mano, você tá tomando no cu. Mas é do mano do Ibiza, sempre vivendo e canetando. Eu falo pra você, meu truta, cê tá rimando, cê tá é se enganando. Ei, tu tens que ouvir o Lito, porque ele faz aqui o verso em prosa. Tu há bocado falaste da Barbie, ou quem tá com a meia cor de rosa. Ei, quem tá com a meia cor de rosa, mano, tu sabes, levas no cagueiro. Tu estás aí com a meia cor de rosa, tu vais ver a Barbie, és o paneleiro. Não, na verdade não, meu parceiro, sou a pantera curiosa, sou malandro, meu parceiro. E você aqui no Caicó, segura, mano, que cê é prosa e fala muito. Minha boca tá seca, preciso de uma água, cê sabe, meu mano, você é só um preso. Mano, tu ouviste o Lito, mas a tua rima é só enredo. Tu és pantera cor-de-rosa, estás fodido porque o Lito, ele é pantera negra. Ei, mano, ele é pantera negra, sabes que agora já vou-te matar. Mano, o Lito é pantera negra e podes ter certeza que ele vai arranhar. Wakanda forever, olha meu parceiro, a minha cor, cê sabe, mano, que eu falo pra você. Cê sabe, mano, eu lanço no flow. Também, mano, é que é T'Challa, cê sabe, mano, lanço na rima. Por isso, truta, você se acaba, cê não aguenta, mano, na linha. Mano, eu não aguento na linha, sabes que agora eu até curto a vibe. Como é que eu não aguento na linha se tu nem sequer mandaste punchline? Bro, mas eu nem te estou a entender, sinceramente é que tu estás a dizer. Mano, tu sabes que o Lito veio para a batalha somente agora para esclarecer. Tempo! Bora! Ok, barulho para Vitinho. Barulho para Lito. A sério? Batalhão, batalhão.